Mostrou pro Rio de Janeiro, na sua história toda, que ela colaborou muito pro Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro só é o que é por causa da favela. Nós somos conhecidos pelo samba. Aonde nasce isso? Com quem nasce isso? Então, tudo que a favela tem de melhor, ela ofereceu pro Rio de Janeiro e colaborou muito para o desenvolvimento social, econômico e cultural do Rio de Janeiro. E por que não dizer do Brasil? No dia 26 de janeiro de 1893, na presença de um aparato policial de bombeiros, do Vieira Souto, que fazia melhoramentos do Brasil, que tinha uma empresa que fazia caderno e lápis, mas que disputou espaço na construção civil, mas outros nomes que são nomes de rua lá em Copacabana, mas a imprensa, mas o pessoal que queria explorar a questão do bonde, a construção civil, os empresários, a imprensa, estavam presentes no primeiro despejo do primeiro cortiço aqui no Rio de Janeiro, em 1893. Olha as forças que estavam presentes lá. São as mesmas que hoje estão arrumando o Rio e que usam a Olimpíada e que usa a Copa do Mundo como desculpa para fazer uma política mais arrojada. Sabe aquela época que começou a explodir bueiro da Light aqui no Rio? E claro, pô, não tem nada a ver com a Light, mas a culpa é sempre do prefeito. Eu penso na mulher, esse prefeito, como é que a gente vai ficar, quer fazer Olimpíada com esses bueiros todos explodindo? Quando eu vi ela falando assim, eu falei, gente, como é que a gente vai ficar vivo até lá? Né? Não é o problema da Olimpíada, é o problema da gente ficar vivo até lá com essa merda explodindo. E ali eu me toquei e falei assim, pô, todo esse negócio de Olimpíada é sensacional, precisa usar como desculpa pra tudo. Então tudo que eu tenho que fazer agora é fazer pra Olimpíada. Fazer pra Olimpíada. Tem coisa que tem a ver com a Olimpíada, tem coisa que não tem nada a ver, mas eu uso. Nossa luta, ela tem um fio condutor histórico de desigualdade. Em 1866, já no Rio de Janeiro, havia um decreto que era um espaço, já não era mais por causa da doença, mas o pobre já não podia ficar no centro do Rio de Janeiro. Já começou os desafios de que nós lutamos. É a cidade, é a concepção de cidade. Em 1870, já havia um déficit de moradias no Rio de Janeiro. Então, veja bem, a nossa luta é histórica. Não dá para ter soluções pontuais. Não dá para ser solução de governo. Um ponto que eu queria comentar sobre a questão da cidadania, que é o meu tema de trabalho, que a gente olha a UPP pelo ponto de vista da cidadania, em que medida ela está ampliando essa esfera pública, criando cidadania e efetivamente respondendo, né, é que a cidadania é um dos conceitos mais complicados e contraditórios que tem. Né? Então, por um lado, você tem como ideia da cidadania tornar iguais aqueles que são desigualmente colocados na sociedade pelo mercado, isso já é uma complicação. Então, a cidadania é uma esfera de igualdade política para pessoas que estão em posições extremamente desiguais pela própria maneira de produção da sociedade. Mas, por um lado, a cidadania diz respeito, por exemplo, às liberdades e autonomia, né? Ela não pode ser vista também só como o consumismo individualismo, a tal classe C que está aí, está consumindo, então isso seria cidadania, não é.
A cidadania tem esse lado das liberdades, e a gente está vendo isso e apontado, a possibilidade, né, de não ter uma polícia invadindo e tiroteio o tempo inteiro, é aumento de liberdade. Né? Mas a possibilidade das pessoas transitarem da cidade, visitarem a favela, é aumento de liberdade na cidade. Mas será que as pessoas da favela estão podendo transitar do mesmo jeito no Leblon, no shopping? Os meninos vão lá, será que as pessoas tomam conta ali, não vão achar que eles vão roubar ou qualquer coisa? Porque tem que ter uma dupla via para essa integração. Não é só a invasão de turismo ou de gringos dentro das favelas. Então é preciso pensar nessa liberdade na autonomia como desse lado do duplo, né? Mas a cidadania envolve também um ordenamento. É a ideia de que existe ordem, existe um poder, e que as pessoas... Mas esse ordenamento, ele tem também possibilidades distintas. Ele pode ser imposto coercitivamente, ou ele pode ser consensuado. E eu acho que nós estamos dentro desse problema, né, de viver um tipo de ordenamento extremamente autoritário. É uma volta a um processo de deliberação e de imposição de política pública sem que todos os mecanismos que foram criados de negociação entre sociedade e Estado, conselhos, conferências, né, direitos, primazia dos direitos sociais, nada disso vale mais. Decide quem pode e obedece quem tem juízo. É um pouco é um retrocesso em relação ao que nós conseguimos conquistar como democracia na Constituição de 88. Quem nos transforma em bandidos é o Estado, o seu Estado, o seu Estado. Quem nos transforma em bandidos é o Estado, o seu Estado, o seu Estado. É só para vocês perceberem um pouco de um jovem sem academia, sem cidadania, sem democracia, o que ele está produzindo na favela Santa Marta. E quando tem um policial que sabe que o direito do cidadão, que vê a comunidade como cidadão, eles procuram tirar esse policial da ativa de circulação de dentro das vielas. Então eu fiz aqui uma, tipo, poesia, mas eu não vou cantar, mas eu vou falar, vocês vão entendendo aí. Que é fé, eu li aqui, fé no seminário eleva a cidade. Isso aí foi uma coisa que eu enxerguei ao olhar isso aqui. Então é a fé do homem. Não importa se é católico, evangélica, espírita, o negócio é a fé que eleva o homem. Então é assim, gente, eu não sei se eu vou cantar. Fé, favela, cidade, tudo isso dentro da comunidade. Fé, favela, cidade, tudo isso dentro da comunidade. O seminário está aqui, mostra à população que precisamos reclamar, falar, mobilizar e na sociedade se misturar. É favela, é comunidade, esse seminário mostra a real realidade. É favela dentro da cidade, a favela é comunidade. E a pacificação, como vamos resolver? E a pacificação, como vamos resolver? Isto é uma incógnita, como vamos responder? Isso é uma incógnita, como vamos dizer? Para a pacificação, temos que reorganizar, porque nesse seminário podemos declarar das aflições e das agonias que nos força a parar a nossa cidadania. E a pacificação vai acontecer quando juntar eu e você. É difícil explicar, mas o jeito que a coisa tá indo já passou da hora do bicho pegar. Tá tudo errado, difícil entender também. Tem gente plantando mal, querendo correr o bem. É, tá tudo errado, é até difícil explicar, mas o jeito que a coisa tá indo já passou da hora do bicho pegar. Tá tudo errado, difícil entender também. Tem gente plantando mal, querendo correr o bem. Mas sem emprego, que você escolhe é o ciclo que rola aqui nesse lugar. São milhares de histórias, e o que são as mesmas, pode reparar. Sinceramente, eu não tenho a saída de como.